Salve galera do canal, e aí, tudo beleza com vocês? Comigo tá tudo tranquilo, eu espero que com vocês também. Vídeo novo no canal subindo pra vocês aí. Nesse vídeo de hoje, como o título já tá informando, vamos estar falando sobre o barulho, galera, tá? Eu levei essa moto na concessionária Honda pra dar entrada na garantia. Já fiz o vídeo aí falando sobre o que foi que o mecânico... O que foi que aconteceu, né? Após eu levar na Honda para fazer a questão da entrada na garantia, sobre a questão do painel mostrando o marcador errado, tá? Sobre a questão do barulho dela quando apresenta, quando você vai ligar e ela tá fria. Sobre a coloração do óleo que mudou na parte de cima da haste da vareta. Fiz vídeo falando sobre também o barulho dela em movimento quando você percorre longo trajeto que fez o barulho, tá? Tem vídeo sobre isso também. E agora o vídeo sobre o barulho na bomba de combustível, tá? Que eu levei também pro mecânico da Honda. Não só o mecânico, eu falei diretamente com o chefe da mecânica da Honda, tá certo, galera? E eu vou estar falando sobre isso com vocês, beleza? Antes disso, quero já pedir o like, favoritar, compartilhar, divulgar o vídeo, comentar, mandar nos grupos de WhatsApp, tá certo? Pode estar ajudando o canal. Ativa o sininho aqui embaixo para estar recebendo as notificações dos próximos vídeos que a gente postar, tá? Fortaleça o canal aí, galera. Comente, compartilhe, divulgue, manda nos grupos de WhatsApp, mande pro amigo que tá pensando em comprar uma bis ou que tem uma bis, mas não sabe que ela apresenta essas situações aí, né? Tá meio perdido, tá? Pra despreocupar ele, se ele tá preocupado, tá certo? Aqui embaixo, galera, na descrição do vídeo, eu sempre deixo minha chave Pix, onde vocês podem estar fazendo a doação pro canal pra estar ajudando a gente cada vez mais, tá? Eu tá trazendo mais conteúdos, tem vídeo de carro, moto, bike, airsoft, review de produtos, drone, musculação. Tem muita coisa no canal, tá, galera? Então eu espero que vocês acompanhem tudo isso, fortaleçam, ajudem a gente, tá certo? Não importa o valor que vocês queiram doar. Quiser doar R$1, galera, tá muito bom. Quiser doar 1 centavo, também tá valendo, tá? Não importa o valor, o que importa é vocês ajudarem. E cada vez mais a gente tá crescendo aí no YouTube e trazendo mais conteúdos e ajudando vocês. Porque aqui no canal, galera, eu trago vários conteúdos. Tem carro, moto, bike, airsoft, review de produtos, drone, musculação. Tem muita coisa no canal, galera. Então, eu sei que eu ajudo muito de vocês, tá certo? Então fortaleçam geral aí. E é isso aí. Sem mais delongas, galera, essa moto apresentou um barulho, tá? Logo após alguns dias que eu comprei ela, eu percebi que ela tem um barulho forte na bomba de combustível. Como é que é isso? Sabe quando vocês ligam a moto ali e gira a chave? Pam, que ela faz a leitura e a bomba ejeta combustível, faz aquela... e para, ponto. Após eu ligar a moto, não é que faça esse... fique fazendo isso não. Mas eu sinto que o barulho da bomba é como se a bomba estivesse trabalhando forçado, tá, galera? E isso me deixa meio apreensivo, tá? Eu levei na loja da Honda aqui na cidade mesmo, que não tem a oficina, só tem a loja que vende, tá? E caso vocês queiram dar entrada em garantia, tem que levar fora daqui da cidade, tem que ir para outra cidade, tá? Mas tem um mecânico que vem de tempos em tempos, né, para fazer revisões básicas, tá? Um exemplo, a moto precisa fazer a primeira revisão, a troca de óleo, a segunda revisão, ele já traz o material e faz aqui, tá? Para facilitar a vida da gente, certo? E eu conversei com ele, ele disse que ela tem um barulho, só que é normal esse barulho que ela apresenta, tá? É normal que outras bis também apresentam, tá? Mas que poderia ser que ela estivesse trabalhando um pouquinho mais forçada, talvez uma mangueira torcida, alguma coisa do tipo, e aí teria, se eu quisesse realmente, poderia dar entrada na garantia. Eu preferi levar essa moto na concessionária Honda, mesmo que tenha a oficina, falei com o chefe da oficina, tá? Falei com ele, e ele... tá? Falou que esse barulho é normal da moto, que existem bis que vai fazer o barulho maior e existem a bis que vai fazer barulho menor. Por exemplo, a minha apresenta um barulho específico, que é um barulho que eu sinto como se fosse maior. Tem outras que apresentam menor, tem outras que apresentam maior que esse, tá? Que é normal, é do funcionamento da bomba de combustível dela mesmo, que é assim, tá certo? Que não haveria necessidade de dar entrada na garantia, porque não tem problema nenhum com isso. Outras bis também apresentam a mesma coisa quando liga, né? E realmente ele me mostrou, ele foi em várias outras bis, tá? Lá na loja, me foi ligando e me mostrando que estava na oficina e realmente apresenta. Algumas apresentam mais forte, mais fraco. O barulho do motor também, que tem um vídeo que eu falo sobre isso também, tá? A resposta dele sobre isso. Volte aos vídeos anteriores, galera. Vejam o vídeo do marcador de combustível, vejam o vídeo da cor do óleo que mudou, vejam o vídeo do barulho do motor parado, do barulho do motor em movimento, quando eu estou em a mais alta velocidade percorrendo percurso maior, né? Fazendo percurso maior, tá? Então, a resposta deles foram essa aí. Você que tem a moto, que quando você liga a moto, liga mesmo, de fato, bota ela para funcionar o motor e ela fica fazendo barulhinho, um apitozinho, galera, incomodativo, é normal. Estou convencido 100% da resposta dele? Não, galera, não estou convencido 100%. Para mim, não deveria estar fazendo esse barulho, assim como o marcador do combustível deveria estar de um jeito, assim como a cor do óleo devia estar de outro, assim como o barulho não deveria fazer em movimento ou quando estivesse em
Repouso, galera, eu já tive motos da Honda, já tive Honda DV, que é automática, já tive a Hornet, já tive a XRE 300, já tive a XRE 190, e nenhuma dessas motos apresentou barulho no motor quando liga. Tudo bem que aqui é uma moto Cub, tá, galera? É uma moto que tem a questão não tem marcha, mas ela troca a marcha. Não tem marcha, não tem embreagem, mas faz a troca da marcha só apenas no pedal, tá? É um sistema diferente, sim, mas eu acho que deveria acontecer um funcionamento mais suave, na minha opinião, tá certo? Mas enfim, são várias situações, assistam os outros vídeos, acompanhem, tá? E qualquer coisa que houver de situação nessa moto, de novidade, eu vou trazer pra vocês, então acompanha o canal, você que tem bis ou você que tá pensando em comprar bis, tá? Fortaleçam geral aí, ativa o sininho pra estar recebendo as notificações dos próximos vídeos do canal, acompanha o canal, compartilha, divulga, comenta, manda nos grupos de WhatsApp, fortalece geral. Aqui embaixo na descrição do vídeo, como eu avisei a vocês, tem minha chave Pix, pra vocês fazerem a doação, pra estar ajudando a gente cada vez mais. Não importa o valor, galera, pra mim que vocês queiram doar, pode ser R$1 como R$1, pra mim vai ser muito gratificante receber essa ajuda aí, né, essa doação, e pra ajudar o canal cada vez mais, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo do canal, um abraço a todos e tchau.